fosse, estaremos sempre juntas. Carmichael, neta da fundadora de Whisky da Mama, Sherry Mama Carmichael, foi oficialmente declarada desaparecida. A adolescente foi vista pela última vez na estrada Ridgway Wood, na noite de ontem. Essa garota é só uns anos mais velha que a Lily. Eles nem estão mais procurando a Lily. O que acontece é que eu acho que os sequestros estão relacionados de alguma forma. Sou repórter. Você estava esperando que eu te levasse direto até ela, é isso? Com certeza. Você precisa de mim. Do jeito que eu vejo, você tem um alvo nas costas. Acho que você devia estar procurando a pessoa que quer machucar garotinhas. Acredito que estou. Sabe a melhor parte de ser xerife nessa cidade? Eu não tenho que me preocupar em ficar de olho em você. Tá todo mundo olhando. Mas na verdade é porque ele sabe o valor de um segredo. O tempo passa e ele se torna parte de você. E você também é culpada porque ficou quieta. Eu sei que eu tenho estado confusa ultimamente e tenho visto umas coisas estranhas, mas eu nunca machucaria minha filha. Vem me encontrar, ursa! Lily, quando ninguém confia em você, como você pode confiar em si mesmo? Vamos lá! Lily! Eu deveria ter feito tantas coisas diferentes. Charlie, tem algo que você deveria saber. Eu confiei em você. Verdade? Vocês saberão em breve.